Bom pessoal, bom dia. Hoje é terça-feira de carnaval. Eu vou deixar o som aqui um pouquinho aqui para vocês verem o som do sertão, do mato. Daqui a pouco os pássaros começam a cantar. Ó. Aí é o chamado anum branco, ou alma de gato, como alguns conhecem. Tinha um corrupião cantando aqui agora há pouco, uma sariema, mas eu fui inventar de filmar eles pararam. Tinha uma rolinhazinha branquinha cantando aqui também. Se aproximando a meio-dia, elas começam a cantar aí. Tinha dois corrupião cantando aqui perto. E chinozinha.